A Princesa e o Sapo. Era uma vez uma linda princesa que adorava brincar no jardim do reino. Um dia, ela estava brincando de bola com sua irmã, toda feliz. De repente, a bola rolou, rolou e foi parar bem no lago. Ai, a princesa ficou arrasada. E começou a chorar. Chorou, chorou, até que lá tinha um sapo. E o sapo disse: "Por que você está chorando tanto, princesa?" "Ah, não fique assim. Eu posso pegá-la para você." "Você pode fazer isso? Ai, é, você é meio nojento, mas tudo bem, vai lá, pega pra mim." "Não, antes você me promete que vai le me levar para sua casa." "Para minha casa? Um sapo? O que você vai fazer lá?" "Quero dormir na sua cama." "O quê? Na minha cama? De jeito nenhum." "Então, nada de bola." E saiu o sapo. Ai, a princesa ficou tão triste, continuou chorando, chorando muito, até que sua irmã chegou. "Mas o que foi? Você ainda não conseguiu?" "Não, não consegui." "Ai, o que vamos fazer? O sapo, ele quer que eu levo ele lá pro castelo. Você acha? Onde já se viu levar um sapo pro castelo? Ai, que nojento!" "Eu acho que você deve aceitar." "Ai, tudo bem, vai." "Sapinho, sapinho." "O que foi, princesa?" "Tudo bem, pode pegar a bola." "Oh, que maravilha! Mas agora tem outra condição. Se eu pegar a bola para você, você vai me dar um beijo." "O quê? Um beijo? Ai, que nojo! Eu não vou fazer isso." "Ah, então nada de bola." "Tudo bem, vai, eu vou te dar um beijo." Então o sapinho pulou na água, devolveu a bola à princesa e ela tinha que cumprir o combinado. "Tudo bem, vai, mas tem que ser rápido." Contou até três e um, dois, três e. De repente, o sapo virou um príncipe maravilhoso. Eles se casaram e viveram felizes para sempre. Tchan, tchan, tchan.